Bom dia, pessoal. Vamos falar hoje do conceito de ideologia política, né? Esse vídeo é uma sequência do vídeo 95. Quem quiser entender um pouco mais sobre ideologia, olha lá. É a ideologia criada por Destutt de Tracy, um filósofo, né, que vai debater os conceitos de ideologia e do próprio ideologia política. Nesse vídeo eu vou tratar especificamente o conceito da ideologia no campo da política, debatendo as diferentes formas de ideologias políticas. Existe uma grande confusão, né? Eu percebo que quando você vai entra num debate, num diálogo com qualquer pessoa que vai falar sobre o que é um conceito político, uma ideologia política, muitas pessoas não entendem a diferença de uma coisa com a outra, né? As pessoas, elas acham que só porque você está falando um conceito X, você está debatendo toda uma ideia que é centrada a uma coisa só e não a um conceito maior, um conceito mais diversificado e assim por diante, né? Então eu resolvi fazer esse vídeo onde a gente vai debater especificamente o que é a ideologia política. A ideologia política, obviamente, ela então define um campo específico da política, né? A ideologia a partir do ponto de vista social político, aonde você está debatendo uma estrutura de governo, né? O conceito de ideologia política, ele é confundido com um sistema político, às vezes empregado diretamente, o que confunde também as pessoas com a questão da economia, né? Onde a política e a economia, numa questão ideológica, elas podem ser separadas, unindo-se por outros motivos. Tanto que tem ideologias políticas que utilizam o mesmo sistema econômico, mesmo sendo ideologias políticas separadas, diferentes, né? Eu separei para vocês três tipos específicos, que são os mais conhecidos e os mais típicos, porque foram postos, né, ou foi tentado colocar esses tipos de ideologias políticas em prática, mesmo que muitas vezes não funcionou corretamente. E vou apresentar um quarto tipo de ideologia política que nunca foi posto em prática realmente, né? Ou pelo menos que eu saiba, não. Então vamos demonstrar essas variações políticas a partir desses conceitos. Não vou me aprofundar em nenhum deles especificamente. Existem outros vídeos aí que eu já fiz até de algum deles, explicando mais detalhadamente cada um desses tipos de ideologia política. Aqui eu só quero mostrar para vocês a diferença e quais são esses tipos de ideologia política. Eu vou começar pelo conservadorismo. O conservadorismo, como a maioria dos sistemas políticos, né, das ideologias políticas, ele tem uma relação direta com o próprio nome da corrente, né, ideológica, onde você está buscando o conservador. A palavra conservador, né, ela é uma palavra muito importante porque você conserva, né, você mantém alguma coisa, você mantém algo que você já possui ou que está ligado de alguma forma a um sistema, a uma tradição, né? Então, o grande foco do conservadorismo, né, do sistema conservador, é você manter, você se ater, você se prender às tradições históricas, às tradições culturais, às tradições sociais de uma forma mais ampla, e também tem as questões religiosas, que são muito fortes no conservador, né? As instituições, o poder herdado, né? A estrutura de um sistema conservador, ele é ligado fortemente a uma ideia, por exemplo, de um reinado, de um sistema político onde você transmite, né, por um valor social de um indivíduo e assim por diante. A instituição religiosa, ela é uma coisa muito forte também no conservadorismo. Por quê? Porque a instituição religiosa, ela mantém uma tradição, né, milenar. Então você mantém uma certa cultura, uma certa continuidade de pensamento padrão, que você não adequa a uma sociedade diferente, você mantém essa tradição,
dentro de um sistema que se repete eternamente, né? O conservador, ele não, ele quer que a sociedade nunca mude, que ela se mantenha sempre dentro daquele padrão específico, porque, ah, deu certo antes, eu vou continuar dando certo como se tivesse dado certo antes, né? É, essa é uma ideia do conservadorismo, não querendo criticá-lo, já criticando, né? O conservadorismo, ele mantém o que era antes, né? Quer dizer, vamos manter o que foi feito, vamos manter o que existia, né? Não vamos questionar um sistema que existe, vamos mantê-lo porque ele vai dar certo. O segundo sistema é o socialismo. O socialismo, assim como o conservadorismo, ele tem uma estrutura, né, relacionada ao nome, que é o social. O socialismo vem da palavra social, então ele tem um grande elo, uma grande relação com a ideia de manter, né, o coletivismo, né, a ideia de uma importância do outro, né, do coletivo acima do eu particular. É claro que você tem que lembrar sempre que quando eu falo de socialismo, eu não estou falando de uma estrutura socialista específica. O socialismo, ele é dividido em diversas correntes socialistas, né? É, o vídeo 94, se você quiser assistir para entender melhor o socialismo, eu falo disso. Porque o socialismo, ele é um nome específico dado a uma estrutura ideológica, política, que defende que os meios de produção, assim como a igualdade de oportunidade e de conseguir o que você deseja, tem que ser comum a todos, né? A palavra coletivismo, eu vou fazer um vídeo daqui a pouco também sobre isso. Se eu não me engano, é o vídeo, não lembro agora, 141, 142, que vai falar sobre isso, né? O coletivismo, ele não é só, não é uma questão assim de ah, eu não existo mais e todo mundo faz junto a mesma coisa, até porque se você pensar numa sociedade com outros sistemas, ela faz exatamente isso, né? O próprio conservadorismo, ele exclui quem você é, porque você não pode ser diferente de ninguém, você tem que ser igual a todo mundo, né? Você tem que se manter dentro daquele padrão conservador. O socialismo, ele prega como base da estrutura socialista, né? Então qualquer corrente ideológica política que for socialista, ela tem que se enquadrar naquele padrão, que é você ter uma oportunidade igual a todo mundo, onde você tem todos os meios de produção são coletivos, então todo mundo produz tudo para todos, né? Então eles não vem uma divisão entre as coisas de desigualdade, todo mundo se tornaria igualitário, porque todo mundo tem as mesmas capacidades e as mesmas oportunidades para alcançar a mesma coisa. Então você vai equilibrar as pessoas para ninguém ficar desigual a ninguém. E dentro dessa ideologia você pode modificar vários conceitos. Esqueci de falar isso no conservadorismo agora há pouco, que também, né, eu posso ser o conservador em diversas linhas de pensamento. O conservador não necessariamente é um tipo só. Eu posso ser conservador em diversas correntes ideológicas, né? Eu posso ser um conservador cristão do mesmo jeito que eu posso ser um conservador islâmico ou judaico, né? Lembrando que eu falei que a religião é muito forte. O socialismo também, ele tem essa divisão. Então, para você entender melhor, vê o outro vídeo que eu falei que eu não ia ficar debatendo aqui. E a próxima corrente é o liberalismo. Vamos lá. O liberalismo, novamente, né, ele vem da palavra liberal, que vem do latim, né, liberté, da liberdade. Então, o liberalismo, ele preza muito a questão da liberdade, ele é desenvolvido a partir do John Locke, outro filósofo, né? Que também é uma linha que se divide em diversos campos, né? Eu vou fazer o vídeo 140 explicando melhor o que é o liberalismo. Ele é uma vertente onde, a partir do momento em que você, o Locke lá, desenvolve a ideia de liberdade natural e liberdade civil, você preza a liberdade e a igualdade
né? O Locke tinha propriedade privada também como parte da liberdade natural, mas existem outras vertentes que não seguem essa linha. Então você tem essas várias vertentes em que seguem a questão onde você pode ser livre e igual. Isso é uma coisa muito, muito forte, muito divergente em diversos campos, porque liberdade e igualdade, ela pode ser vista de amplitudes de pensamento, né? De um pensamentos completamente variáveis e diversos. Então você não pode falar, ah, não, isso é liberdade, isso é igualdade, porque para mim, para você pode ser diferente, né? Em filosofia, é claro que a gente sempre tenta encontrar um conceito padrão das coisas, uma certa verdade absoluta ao se dizer ou se falar, principalmente nesse período moderno, aonde o Locke está inserido, que eles estão realmente focados nisso. É claro que a filosofia faz isso em todos os seus campos, em todas as suas áreas. Mas se você pensa que o liberalismo, então, ele foca muito nessa estrutura de pensamento. Tem gente que confunde o liberalismo com o libertalismo, né? Que vem de libertar, não de liberdade, que é próximo, mas não é igual, né? E você tem que pensar, quando você pensa no liberalismo, exatamente na questão da liberdade individual e a igualdade entre todos. Então, você pensa que para ser livre, você tem que também continuar sendo igual, que é uma coisa muito difícil, né? Você pode ser, de certa forma, você pode possuir uma estrutura conservadora dentro de um liberalismo, por exemplo. Então, sempre quando você pensa num sistema político, você tem que também ver que existe uma certa relação entre eles. Eu posso estar passeando dentro de um e estar dentro do outro. Eu posso ser socialista e liberal ao mesmo tempo. Então, a gente tem que sempre tomar cuidado quando a gente impõe ou vai defender uma ideologia, porque antes de defender a ideologia, eu tenho que conhecer muito bem a ideologia da qual eu estou citando, né? Para não falar bobeira. Tem muita gente que fala muita coisa sem saber o que está falando, defende um ponto de vista ao mesmo tempo que está defendendo o outro. Isso né? Beira a hipocrisia muitas vezes, a inocência. Então a gente tem que saber o que a gente está falando, para poder saber limitar os pontos aonde eu passo de uma ideologia para outra, não só na ideologia política, mas em todas as outras formas de ideologia, a gente tem sempre que tomar esse cuidado, né? Vamos para a última, então, que é o anarquismo, né? O anarquismo é uma das correntes filosóficas e políticas mais as pessoas não entendem, se confundem. Eu fiz o vídeo 59 falando disso, né? Então eu tô lá explicando as correntes filosóficas anárquicas. O anarquismo, ele nunca foi posto em prática realmente, né? Ele tem um sentido social mais amplo. Existem pequenas vilas, existem pequenas estruturas políticas que praticam anarquismo. Posso citar uma sociedade indiana, onde eles vivem assim. Existe também aqui no Brasil existe uma comunidade, né? Em Portugal existe outra, mas são pequenas comunidades que não um país, não um estado completo, né? O anarquismo, ele também, nesse grande mar de pensamentos, ele se divide em várias, várias formas de anarquismo. Mas o que que une o anarquismo de uma forma geral? Para ser anarquista, você tem que crer, né, e se dispor à ausência do governante, né? Então, o anarquismo, ele é uma estrutura política e ideológica onde não existe um governo comandando uma sociedade, não existe um soberano sobre tudo, né? Tanto que o anarquismo e o socialismo, muitas vezes, eles se tornam próximos e são confundidos. A diferença do anarquismo é que para eles não existe quem manda em, né? Mas então é uma bagunça. Por que que a palavra anárquico ou anarquismo foi ligado à bagunça de forma errada, né? É que as pessoas, ao pensarem no anarquismo, creem que
não há um tipo específico de regra, então todo mundo vai fazer o que quer, todo mundo vai. Isso está errado, né? O anarquismo, ele crê que não tem governante, isso não quer dizer que não tem regras, né? Eu posso viver, por exemplo, eu vou viver numa comunidade onde todo mundo faz um pouco de tudo e tudo é de todos, mas existem umas regras a serem seguidas, umas regras que todo mundo acredita e todo mundo acha certo para viver em comum com os outros. Quando você pensa em ideologia política, outro problema sério social que nós cometemos é que a gente esquece que sociedade é viver em grupo, né? E viver em grupo determina aonde eu e você começamos e terminamos, e aonde esse todo ele está ligado para o bem maior. E o anarquismo ele visa essa estrutura de pensar como o todo deve trabalhar para ajudar o todo, aonde o indivíduo particular nos prejudica, né? Existe até uma estrutura anárquica chamada insurrecionários, que eles acreditam completamente na ideia liberal, por exemplo, da liberdade individual, da defesa da liberdade individual, e ainda assim são anarquistas, né? Ainda assim trabalham para o bem maior de uma forma específica, limitando a ausência, né, de um governo. E por fim, o que eu quero sempre lembrar a vocês, que o sistema político, ele não é um, né? Eu não posso falar assim, é muito difícil, e eu acho que é aí que vem o grande erro das pessoas, é dizer assim, ah não, eu sou anarquista, eu sou socialista, eu sou o comunista, que é socialista, né? As pessoas não sabem disso. Eu sou liberal, o Brasil é chamado de sistema liberal, né? Nós vivemos num sistema liberal, ou seja, somos liberalistas. Mas em diversos momentos nós somos socialistas, politicamente falando, porque dentro de uma sociedade brasileira nós temos diversos campos onde o governo que fornece a estrutura de igualitária para todos, você depende de tudo isso, né? Ao mesmo tempo que nós estamos dentro de um sistema político aonde você crê que, ah, não, a gente tem que ter um sistema econômico X, mas eu tenho que ter uma sociedade que me fornece. As pessoas vão lá e defendem que tudo tem que ser privatizado, mas ao mesmo tempo quer que o governo sustente elas em diversos pontos, não? Saúde, educação, entre outras coisas. Se é privatizado, você teria que pagar. Se você tem que pagar, você não tem que receber do governo, né? E aí vem toda essa confusão ideológica, né? Que é onde as pessoas confundem ideologia política com ideologia econômica política, tá? Que aí eu vou jogar um extra para vocês. Que eu botei esse extra aí? Porque as pessoas não entendem, né, num grande geral, por que eu fico repetindo as pessoas? Porque a maioria dos indivíduos, quando são questionados sobre essas coisas que eu estou citando, elas não sabem o que está sendo dito, né? Elas falam, usam as palavras, mas quando você pergunta, tá, mas essa ideologia, ela faz parte do quê? A pessoa não sabe responder exatamente o que ela está falando, né? E existe uma grande diferença entre ideologia política e ideologia econômica política. As pessoas usam muito o sistema capitalista como defesa da sociedade. Tipo, ah, eu sou realmente capitalista, eu sou. Mas você pode ser capitalista e ser anarquista, né? Existe um estilo anárquico, se você viu o vídeo 59, onde eu falo lá que existe o anarcocapitalismo. É, por quê? Porque o capitalismo ele é um sistema econômico. É o sistema econômico que gera a produtividade financeira da sociedade, e isso difere da ideologia que controla o sistema político-social, né? O sistema político é aquele sistema que rege como a política vai ser produzida, como que funciona a sociedade. E como que as pessoas, a partir desse funcionamento, irão agir. O sistema econômico,
É um sistema onde você tem o sistema de produção para gerar o financeiro, né, o dinheiro, o lucro, o sistema monetário do local, que pode existir ou não, né, dependendo do sistema político. Porque se você tem um sistema político socialista em outros sistemas, né, porque existe o sistema financeiro também, existe um socialismo capitalista. Isso não é impossível, que é aí que eu falo, as pessoas não entendem o que elas estão falando, né? O socialismo, ele não acaba com o dinheiro, dependendo do tipo. Do mesmo jeito que o anarquismo não faz isso, né? Porque no liberalismo e no conservadorismo isso é óbvio, né? Até porque uma estrutura conservadora, ele mantém hierarquias específicas, aonde vai sempre existir, né, essa hierarquia do que manda e do que obedece. O sistema liberal, ele em sua grande maioria das vezes possui um sistema econômico capitalista, porque a você alcançar, né, a sua liberdade individual de crescer ou não, ela muitas vezes depende, está ligada automaticamente a uma questão financeira, não que todos os sistemas liberais utilizem o sistema econômico capitalista, tá? Você tem um sistema econômico diverso. É claro que um sistema capitalista é um sistema muito mais agressivo. Eu vou fazer o vídeo 142, 43, não sei ainda, falando sobre isso. A gente vai explicar o capitalismo de uma forma mais específica. Mas você tem que entender que existe o sistema político ideológico e o sistema econômico político ideológico. É diferente, tá? Espero que dê para entender. Se não der para entender, pergunta, manda aí pergunta para mim que eu respondo. E valeu, até o próximo.